As medidas de programação orçamentária anunciadas hoje são necessárias para acelerar a economia do país, tendo em vista a crise financeira internacional. A intenção é garantir a segurança e a competitividade da economia do país, com a manutenção de empregos e a retomada do crescimento. Esse esforço fiscal é um primeiro passo necessário para a recuperação do crescimento, para a recuperação do crescimento de modo sustentado. Sem estabilidade fiscal, sem controle da inflação, o crescimento não se sustenta. E é por isso que, para que a economia se recupere, para que o crescimento se recupere, é preciso fazer esse esforço de reequilíbrio fiscal. Para 2015, a meta de superávit, que é a economia feita para pagar os juros da dívida pública, é de 1,1% do Produto Interno Bruto, que é a soma de todas as riquezas produzidas pelo país. A previsão do PIB para 2015 é de 5 trilhões e 800 bilhões de reais, e a inflação acumulada no ano deve ficar em 8,26%. Além das medidas de reprogramação orçamentária anunciadas nesta sexta-feira, para atualizar o cenário fiscal e ajustar as contas da União, o governo também aguarda a aprovação pelo Congresso Nacional de ajustes sobre programas previdenciários e trabalhistas, como seguro-desemprego, abono social e auxílio-doença, além da aprovação de projeto de lei que trata sobre a desoneração da folha de pagamentos. Nós estamos adotando várias medidas e trabalhando para que a economia brasileira volte a crescer mais rapidamente a partir do segundo semestre e que isso ganhe força e ganhe ímpeto já no final do ano.